Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar o nosso primeiro vídeo dessa sexta-feira. Tô gravando às 3h53 da madrugada para trazer informações para vocês agora às 5 da manhã. Antes disso, ó, pedir para você dar o dedão no like, me dar essa moral no meu trabalho, essa hora eu trabalhando. E pedir também, se você for novo, já se inscrever no canal, vai ativar o sininho das notificações. Meio-dia, a bola vai rolar para Brasil e Croácia. E logo depois aí temos Holanda e Argentina. E daí sai a semifinal. Olha que loucura, tô animado pro jogo do Brasilzão. E você que quiser fazer uma apostinha esportiva, eu te recomendo o quê, meu parceiro? É stake.com. Usa o meu cupom promocional. Eles vão dar bônus aí no seu primeiro depósito. E pega as odds pros jogões de hoje. Vitória da Croácia, 8,80, tá pagando a odd. Empate, 5, vitória do Brasil. O Brasil é favoritaço, 1,38. E logo depois, às 4 horas da tarde, a bola rola. Vitória da Holanda tá pagando 3,75. Empate, 3,15. E vitória da Argentina, 2,20. Odd maravilhosa. Tanto para a vitória da Argentina como para a Holanda, tá pagando muito bem. Por exemplo, você tá acreditando no Brasil e Argentina aí? Bota 100zão lá na Argentina, por exemplo, ganhando da Holanda, volta 220 para você se a Argentina vencer. A Holanda tem boas possibilidades de ganhar também. E a odd é 3,75. Botou 100 conto, volta R$375 para você, meu parceiro. Jogo bom de apostar. Stake.com, parceira do canal Futebolaço. Além de jogos de futebol, tem NBA, tênis, jogos de cassino online. A Stake.com é uma das maiores do planeta. O link tá aqui, ó, na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Bom, tem muita coisa para mim falar para vocês, muita mesmo. Vamos começar falando a respeito da situação de lateral direita. Informação dada pela companheira Najla Mawad, que cobre o Atlético Paranaense através da plataforma do Globoesporte.com, é de que ainda no decorrer dessa semana deve acontecer uma reunião entre o Paulo Brax e as pessoas ali ligadas a dois jogadores do Atlético Paranaense. Tanto o Bissoli como também o Kelvin. O Kelvin tem contrato com o Atlético do Paraná até fevereiro de 24, ou seja, ele tem 1 ano e 2 meses de contrato. A partir já, por exemplo, do mês de agosto do ano que vem, ele pode assinar um pré-contrato e sair de graça. Ele é agenciado pela Bertolucci Sport, aí ó, a agência que fez uma parceria com o Vasco e deve ser uma grande parceira do clube nessa temporada. A negociação não deve ser fácil, como apurou a Najla Mawad, mas há sim a possibilidade de pintar negócio, justamente por essa questão que eu expliquei para vocês do timing aí do contrato. Se ele tiver uma proposta forte, o Atlético do Paraná vai ter que renovar logo o vínculo do jogador. Ele tem 21 anos de idade e sabe-se também que laterais são posições extremamente difíceis e carentes de se encontrar no mercado. Haja vista aí a seleção brasileira, que vocês estão vendo o parto que é para arrumar lateral. Não à toa, Daniel Alves, com 39 anos de idade, foi convocado ali. E na maioria das vezes, quando no jogo Danilo, Militão, que é zagueiro, joga improvisado na lateral direita. O Atlético do Paraná já está apalavrado, inclusive, com o Madison, lateral direito, que, né, apareceu primeiramente no cenário nacional no Vasco e teve no Atlético do Paraná em 2019. O Santos não renovou o vínculo com o jogador e ele está indo agora para o Atlético Paranaense novamente. Mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. O Madison não está chegando para ser titular, ele chega para compor o grupo ali e brigar com o Kelvin. Mas há boas chances, dependendo da proposta, de que sim, aconteça algum tipo de negócio. Bom, agora eu gostaria de trazer para vocês a respeito da situação do Gilberto, que é um lateral que o Vasco muito interessa também. Teve uma passagem aqui no Vasco no ano que a gente classificou para Libertadores em 2017, foi do Fluminense. Do Fluminense ele foi vendido ao Benfica, chegou a retornar para Itália, veio para Fluminense, vendido ao Benfica, pedido do Jorge Jesus, inclusive. Primeiro, vou trazer para vocês a informação lá da Record de Portugal, um dos principais veículos portugueses. Atlético Mineiro oficializa a proposta pelo lateral direito Gilberto do Benfica e aguarda agora a resposta dos portugueses. Já o jornal A Bola, que também é um veículo muito importante lá em Portugal, disse o seguinte: o Atlético Mineiro junta-se a Grêmio e Vasco,
no interesse para negociar Gilberto em janeiro, mas a SAD, no caso, o Clube do Benfica, continua sem receber propostas concretas pelo lateral. Há, porém, a ideia de que o Atlético Mineiro possa avançar. Gilberto tem 29 anos e contrato com o Benfica até 2025, mas haverá disponibilidade para transferência em definitivo, por valores a rondar na casa de 4 milhões de euros. O euro hoje está batendo na casa de 5,50, mais ou menos, uma conta rápida, 4 vezes 5, 20. Gilberto arredonda aí, vai 21 milhões de reais para um jogador de 29 anos, lateral, você acha que vale? Enfim, quero te ouvir, deixa a sua opinião aqui embaixo nos comentários. Bom, vamos comentar também outras situações importantes que eu separei para vocês aqui. A respeito do atacante Diego Valois, que pertence ao Talleres de Córdoba, o companheiro Flávio Dias do canal Atenção Vascaínos correu atrás e foi um pouco mais a fundo e descobriu o valor da proposta que o Vasco enviou ao clube argentino. O Vasco já deixou uma proposta na mesa do Talleres por 2 milhões de dólares para comprar o jogador. Lembrando que ele tem uma proposta de um outro clube brasileiro e também de um clube alemão. Então logo eu tenho novas informações, eu trago para vocês aqui no canal, tá bom? Sobre base, Marlon Gomes e também Andrei Santos, ambos foram convocados para poder jogar o Sul-Americano. Técnico do Sub-20 da seleção brasileira é o Ramon Menezes. E, se liga, o Sul-Americano vai acontecer, deixa eu só pegar a data certinho aqui, do dia 19 de janeiro ao dia 12 de fevereiro. Essas são as datas da competição. Um pouco antes, os jogadores têm que se apresentar para período de treino. Lembrando que o Vasco vai fazer a sua pré-temporada dentro do mês de janeiro. O Carioca começa entre o dia 14 e o dia 15. E o Vasco, do dia 14 ao dia 21, estará na Flórida para jogar amistoso contra o Inter de Miami e também contra o River Plate. Então já se sabe que Andrei Santos vai ficar fora aí desses dois jogos amistosos e desse início aí de Carioca. Até porque, mesmo quando o time volta dos Estados Unidos, que é no dia 22, para estrear na quarta rodada do Campeonato Carioca, os três primeiros jogos vão ser jogados com time alternativo, ainda assim o Andrei segue fora. Ele só volta dia 12 de fevereiro, já lá no meado do mês subsequente, beleza? Então o Vasco vai perder por um período considerável tanto o Andrei Santos como o Marlon Gomes, dois jogadores que na última temporada eram titulares e foram fundamentais no ano do Vasco. Tá bom? Falando ainda sobre Andrei Santos, ele e também o Vasco foram advertidos no STJD. Como assim, Dieguinho? Explico para vocês. A partida entre Vasco e Ituano, o Andrei Santos foi expulso no começo do segundo tempo. Deu uma entrada no Ilon e foi expulso de maneira direta. Ele foi julgado no STJD agora e foi apenas advertido. Não tem, vai cumprir mais jogo em outra partida, não. Ele recebeu só um puxão de orelha, que eles chamam aí de advertência. Assim como também o Vasco. O jogo foi paralisado em um dado momento lá no estádio do Ituano, no Novelli Júnior, porque a torcida do Vasco utilizou-se de sinalizadores. Então o Vasco não pagou multa nem nada, mas também tomou um puxão de orelha aí do STJD. Outra situação referente agora ao zagueiro Vitor, que é da base do Vasco, estourou a idade sub-20 e o Vasco tem que recolocar no mercado. O zagueiro está sendo emprestado ao Bangu para jogar o Campeonato Carioca. Inclusive, o nome do jogador já apareceu no bid aí do Campeonato Carioca. Mais uma outra situação agora a respeito de Nenê. Informação também dada pelo companheiro Flávio Dias do canal Atenção Vascaínos. O Vasco propôs um contrato de 4 meses para o Nenê. O Nenê já chegou ao Brasil, teve uma reunião aí com o Paulo Brax e o Paulo apresentou a proposta. 4 meses com a possibilidade do término do Campeonato Carioca, caso ele queira, ele exercer algum cargo na base do Vasco da Gama. O Nenê vai decidir o seu futuro. A princípio ele queria um contrato de 1 ano, no primeiro momento o Vasco ofereceu um contrato de 6 e agora reduziu para 4. A ideia é realmente
deixar o Nenê jogar o Carioca como uma forma de dar a oportunidade dele de se despedir do Vasco. Agora tem um problema, o jogador é fominho, o Nenê inclusive nas coletivas que eu sempre estava lá no CT, falava assim, jogar o ano que vem, né, nas coletivas, a palavra dele, para classificar o Vasco para Libertadores e quem sabe ir realmente para Libertadores. No outro ano ele ainda jogar uma Libertadores e encerrar a carreira. Ele, Nenê, sente-se bem e querendo jogar ainda. Então, o que o Vasco está propondo é ele aposentar daqui a 4 meses. É uma situação difícil. O jogador quer jogar no mínimo mais um ano. Então, existe sim a possibilidade do Nenê declinar nessa proposta do Vasco e acabar indo para um outro clube, já que ele almeja jogar mais um ano. Pode ser que o Nenê repense essa situação, cara. Acho que eu já joguei bastante, eu quero encerrar minha carreira no Vasco, isso é importante demais pra mim, tem que ser na colina, o local onde eu vou pendurar minha chuteirinha. Então, 6 meses a mais, 8 meses a menos, o Nenê é extremamente resolvido a sua vida financeira, não é por isso, o fato dele estar em campo é porque ele tem prazer em jogar ainda, e aí é ele que vai balançar. Mas o Vasco hoje é uma empresa, e uma empresa é mais fria e calculista, e eles entendem a importância dele e querem homenageá-lo. Joga o Carioca aí, pendura a chuteira. Algo similar foi feito esse ano com o Fred no Fluminense. O Jean Mancano inicia o ano no banco de reservas, o Fred é o titular, o Cano vem entrando no segundo tempo, e aí ele nem espera acabar o Campeonato Carioca como um todo. Já num dado momento, ele decide ali... O Fred foi campeão carioca com o Fluminense nas primeiras rodadas do Brasileiro. É que ele vai, joga até contra o Ceará. Foi aniversário de uma... da prima da minha esposa, eu lembro que a gente foi numa churrascaria e tava passando o jogo do Fluminense lá. Inclusive o Fluminense ganha do Ceará e ele se despede. A ideia do Vasco é literalmente dar o time aí do Campeonato Carioca. Quero te ouvir, deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários do que vocês acham da situação do Nenê. Cara, 4h05 da manhã, acabei de gravar meu vídeo, vou editar pra subir pra vocês aí às 5. Dá essa moral aí, me dá o dedão no like, se for novo já se inscreve, ativa aí o sininho das notificações. E lembrando que esse vídeo é um oferecimento da Stake.com. Já passei para vocês as odds aí, então ó, extraordinário. E olha, as odds do jogo da Holanda e da Argentina estão altas. O que tu botar aí e der, vai arrebentar uma grana bacana. O Brasil já tá dando pulo de 10 aí, botou por exemplo aí R$100. Brasil ganhou, volta 138, né? Você volta o que você pagou, mais 38. Não é uma grande odd, isso botando um valor considerável. R$100 é um valor considerado alto. Enfim, mas tá dar as odds aí, vai lá na Stake, se diverte. Valeu, fui.